Gente, olha o que aconteceu na tempestade que deu ontem à noite. Essa aqui é a casa do vizinho, tá dando pra ver, ó. Aqui, ó. Aí. Quebrou na casa do vizinho. Agora eu vou mostrar aqui na nossa casa. Tá aqui, ó. Olha só o quanto de telha lá em cima. Mas tem mais. Lá no fundo deu pra ver outra parte da casa do vizinho. Vou mostrar. Gente, olha aqui. Nossa cachorrinha tá lá, ó. Tá vendo? Olha a quantidade de telha que caiu da casa do vizinho também. Ficou igual a nossa casa. Eu nem sabia que telhado era desse jeito. Eu achei que só colocava telha. Tchau, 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 lau.